A Assembleia Legislativa do Ceará realizou reunião remota das comissões técnicas da Casa nesta quarta-feira. Entre os projetos aprovados, o de resolução da mesa diretora da Casa, que acrescenta ao regimento interno o sistema de deliberação remota, detalhando o funcionamento. Também foi aprovado o projeto do Poder Executivo, que tramita em regime de urgência, que autoriza a abertura de crédito especial para as secretarias de Proteção Social, de Recursos Hídricos e de Cultura e da Fundação da Universidade Estadual do Ceará. Também em pauta projetos de lei de autoria dos parlamentares que tratam de direitos do consumidor e de ações de prevenção e de mitigação dos efeitos da pandemia de Covid-19. Os projetos seguem para votação na sessão remota desta quinta-feira. Cibele Couto para o Minuto Assembleia.